aí, galera, vamos lá? Vamos bater esse papo? Eu vou falar hoje um pouquinho, de forma bem resumida, do que é essa minha realidade hoje dentro da música, do que eu venho buscando, do que eu buscava. Eu pude lançar um vídeo anterior mostrando um pouquinho do que foi minha trajetória, de forma bem rápida também. Mas a princípio eu quero trazer para vocês o porquê, a importância de um bom plano, de um bom método. Enfim, espero que essa minha jornada traga para você algum tipo de, sei lá, inspiração ou alegria, sentimentos bons, né? A princípio, eu vou falar de forma resumida, como eu disse, do porquê quatro guitarras, do porquê dessas guitarras, o que eu planejo fazer com elas hoje. Muito em breve eu vou lançar um vídeo muito mais completo no YouTube, contando com review e também com o unboxing de algumas delas que eu comprei novas, que eu pude comprar nova. Vocês vão poder acompanhar muito mais especificamente o que são essas guitarras, né? Isso é pra galera mais nerd, eu também sou muito nerd. Eu sou um girl nerd aí nessa parte de instrumentos, equipamentos de música. E pra você hoje que quer ter uma visão rápida do que é que eu vou falar, simplesmente isso aqui não é só sobre música, é sobre vida, sobre crescimento, desenvolvimento, a importância de você lutar não pelos seus sonhos, né? Mas lutar por um propósito. Tanto porque geralmente os sonhos que nós temos, eles estão numa escala muito distante da realidade que nós estamos ali naquele momento sonhando em ter, né? Acredito que nada é maior do que o privilégio de nós estarmos vivos, de sermos seres humanos e termos a oportunidade de construir um caminho independente de onde viemos, né? Independente de ser na música, em qualquer área profissional, hobby ou qualquer coisa. Então, vamos lá. Por que quatro guitarras inicialmente? Obviamente as pessoas brincam assim: ah, mano, você tem oito braços, você tem mais de dois braços, pra que você quer quatro guitarras? Apesar de hoje eu não estar inserido profissionalmente na música, eu sempre tive um comprometimento muito grande e profissional de obter conhecimento e me desenvolver como músico. E quando você é um músico amador ou principiante ou qualquer coisa que seja, principalmente nos dias de hoje, isso não vem de hoje, mas os dias de hoje se cobra muito mais. Para você se manter antenado, para você estar dentro de uma realidade em que você está adequado ao que o mercado pede, justamente trazendo também uma realidade de uma necessidade de identidade, que é algo que é muito importante, independente da área também, você tem que se policiar muito em não ser mais um do mercado, ao mesmo tempo tá seguindo o que o mercado pede, né? Que a maioria do público costuma pedir. E infelizmente no Brasil, apesar de que eu acredito que quem quer qualquer coisa, como eu tive bons instrumentos também, algumas guitarras semelhantes a que eu tenho aqui hoje, lá no Brasil eu tive a oportunidade de ter com muito esforço, muito trabalho, mas eu tive que abrir mão de muita coisa para poder realizar essas conquistas, né? Quem é guitarrista no Brasil, ou veio do Brasil, ou já morou no Brasil, sabe como é que é. Muitas vezes nós temos que fazer investimentos absurdos, sendo que na grande maioria das vezes também nós não temos esse retorno, devido que a construção é necessária, e para essa construção ser necessária o investimento primeiramente é muito grande. Um bom profissional conta com boas ferramentas, começa por aí, eu sinto dessa forma. Acredito que muitas pessoas às vezes, eu já até ouvi assim: ah, Rafa coleciona guitarra, Rafa comprou mais uma guitarra, pra quê, não sei o quê. Isso aqui não é um vídeo de explicação do porquê eu faço isso para as pessoas que ficam com dúvidas, assim, que não sejam por meios de entender e não só de questionar, né? E a princípio, eu trato isso tudo muito como algo que me faz bem, primeiramente, como algo que é um investimento de tempo e de dinheiro, obviamente, que nada disso é barato, obviamente, mas é muito mais acessível do que na minha realidade anterior. Estamos falando de um ano e meio atrás, eu estava morando no Brasil. Tenho vontade de ter essas coisas que não eram de hoje. Eu passei 6 anos afastado de investimentos de música, de banda, de show, de todas essas coisas, para poder realmente focar num direcionamento para uma realidade que me fosse favorável, né? Quando me perguntam assim: por que que você saiu do Brasil? Por que que você não compra essas coisas lá? Além de ser não tão inteligente, principalmente para quem não tem um retorno financeiro na área, como a música, por exemplo, não tinha esse retorno financeiro lá no Brasil, se torna inviável, extremamente inviável fazer certos investimentos, principalmente quando você quer expor um resultado profissional. Independente de ser músico, independente de ser produtor, você no caminho vai percebendo que você precisa fazer não um investimento apenas no instrumento, mas também na sua educação, no seu desenvolvimento pessoal,
de você precisar aprender a editar um vídeo, editar um áudio, mesmo que você não vá trabalhar especificamente profissionalmente como um produtor, no caso. Então hoje eu posso usufruir de uma realidade muito mais favorável, não é mais fácil, é muito mais favorável, um caminho construído por mérito, um caminho construído por direcionamento de Deus. Não sei se você acredita ou quais suas crenças, mas apesar de eu não ser um cara extremamente religioso, eu tenho minha fé, tenho minhas crenças e acredito muito no trabalho, nas possibilidades, na entrega, no universo. E com os vídeos mais detalhados, vocês vão entender um pouquinho melhor do que é isso. Mas nada disso aqui foi do dia para a noite, nem por eu estar aqui. A velocidade de que isso acontece aqui, porque realmente essas coisas aqui são coisas relativamente, apesar de que não serem baratas, são relativamente muito mais acessíveis. Mas esse conjunto era algo específico que eu procurava e chegou assim, ó, por oportunidades na minha mão, que obviamente vinha a união do preparo de poder absorver e aproveitar a oportunidade, com também a decisão feita há muito tempo atrás. Então nada por acaso, né? Partindo desse pressuposto, vou falar rapidamente o que é cada guitarra aqui, sem muita especificação. Essa é uma guitarra 607B LTD. A LTD ESP é minha marca preferida de guitarras. E se eu fosse procurar ser o tipo de pessoa que coleciona guitarras, muito provavelmente não seriam dessa marca. Eu estaria colecionando Gibson ou Fender, mas não é meu caso. E além disso, isso aqui não é apenas um investimento para poder desenvolver minha arte, desenvolver as coisas que eu gosto de fazer. Isso aqui são negócios. Isso aqui para mim é negócio. Eu já tive um momento da minha vida onde eu fiz muita venda de instrumento. Obviamente não pretendo vender essas guitarras, precisar vendê-las, mas a minha negócio é vida, é arte, é bem-estar e desenvolvimento, e vamos lá. Continuando, essa aqui é uma 607B, é uma guitarra que é signature, mas eu não peguei ela por isso, né? Mas pela qualidade e também por uma coisa muito importante. Nem sempre a guitarra mais cara vai ser a melhor guitarra e vai ser a guitarra que entrega o que você procura. Acredito que isso aqui é uma mosca branca. Quem entende sabe do que eu tô falando. Isso aqui é uma mosca branca dentro das guitarras de 7 cordas. É uma guitarra de 7 cordas. Ela foi feita um upgrade aqui para captadores Fishman. Ela tem os captadores originais EMG. Eles estão guardados. Um upgrade que muito provavelmente eu ia fazer no futuro se ela não tivesse vindo com essa configuração. É uma guitarra que entrega muito para o custo que ela tem. Tanto de equilíbrio, tanto também de timbre, de peso. É uma guitarra muito, muito bonita, muito maravilhosa. Está se tornando cada vez mais difícil de encontrar. E tem uns 10 anos que eu tenho vontade de ter essa guitarra. Não só pelo motivo de ter, mas também para o que eu vou executar com ela. É uma guitarra que vai fazer muitas e muitas coisas, partindo do que ela pode me entregar e das minhas perspectivas, né? Então, não é uma guitarra específica para solo, não é uma guitarra, apesar de te possibilitar isso, não é uma guitarra específica para sons clássicos, é uma coisa muito mais moderna. Todas essas guitarras aqui, eu meio que tenho um direcionamento para uma coisa mais moderna. Eu nunca fui aquele guitarrista focado nas coisas mais clássicas, não por não dar valor, não é isso. Simplesmente pelo fato de que por muito tempo eu passei antenado naquilo. Ah, não, eu via todo mundo tocando algumas coisas de blues, ou tocando aquilo outro que era mais esperado, que era aquela escolinha. E eu sempre tive um desejo muito grande de tocar por vontade, não só por impressionar as outras pessoas, por vontade própria, por querer evoluir, por querer encontrar meu lugar, minha identidade. E isso é um dos motivos. E essa primeira guitarra aqui tem captadores Fluence da Fishman. Vocês já puderam ver em outros vídeos aí, a qualidade é tipo absurdo. É a primeira, eu já tive outras guitarras de 7 cordas de marcas boas, de marcas renomadas, e velho, é a primeira guitarra de 7 cordas que eu tive na vida. Entenda, é absurdo, essa guitarra é absurda. Vamos partir pra próxima. Essa aqui é a minha guitarra dos sonhos, de fato. Tipo, a forma que ela chegou até mim, muito absurdo. Assim que eu cheguei em Portugal, já tinha metas de trabalhar numa empresa de música aqui, de instrumentos musicais, de venda de equipamentos. E eu tive a oportunidade, para minha surpresa, quando eu entrei na loja, na parte da seção das guitarras premium, tava ela lá, tomei um susto. Minha esposa tava lá na hora, não tinha nem uma semana que eu tinha chegado aqui em Portugal. E ela tava lá. E eu disse, não é possível, eu não posso te comprar agora, mas você é minha. Ela tava lá na loja, no estoque, entre estoque e exposição, há uns 3 anos, e eu tive a oportunidade, a grande oportunidade de adquirir. Comprei nova,
absurdo, absurdo, uma guitarra muito, muito boa. E aí que entra, por que que o motivo dessa, eu tenho duas Les Paul hoje. Essas guitarras aqui, basicamente, a minha proposta e a minha necessidade nelas estão muito voltadas à performance ao vivo. Eu não vivo essa realidade hoje, mas todas essas guitarras aí, elas, eu preferi adquiri-las de uma forma antecipada, porque eu não queria esperar a realidade de bater uma possibilidade na porta, uma oportunidade, e eu dizer, ah, mas agora eu não tenho os equipamentos, não tenho, enfim. Enquanto isso, vou desenvolver o meu trabalho online, mas desde o princípio eu sempre pensei dessa forma. Eu preciso estar preparado quando a oportunidade chegar. Então, a diferença dessa Les Paul para outra que eu vou mostrar daqui a pouco, ambas são da ESP. Essa aqui é uma Eclipse, é uma E2, é uma guitarra japonesa. É uma guitarra muito, muito absurda. Ela possui um conjunto de pickups aqui EMG, com uma proposta mais moderna. Eu não vou detalhar muito, isso eu vou fazer em outro vídeo, mas uma proposta mais moderna. E a maior diferença dessa daqui para outra é que essa aqui é uma guitarra ativa, né? Ela tem captadores EMG, que não são o EMG 8185, que era uma coisa que eu procurava. Já tive outras guitarras da ESP com EMG 8185 e eu já meio que queria procurar uma outra alternativa, mas que não deixasse de ser moderna. Um captador ativo, ou pares de captadores ativos. Ela vai ter aqui ferragens Goto, enfim. E tarraxas com trava, né? As famosas locking tuners. Enfim, é uma guitarra maravilhosa, com um acabamento lindo, é uma guitarra vermelha, que é o que eu queria. E isso aqui, dentro da proposta moderna, para ao vivo, para mim, é o que tem de melhor para o que eu procuro, tá? E é uma guitarra que eu pensei que eu não ia conseguir achar mais usada, quem dirá, nova. E foi uma oportunidade muito grande. Vamos para a próxima. Essa aqui trata-se de uma EC1000, ela conta com captadores sem mandanca e captadores passivos, tá? E o ápice dessa guitarra é essa ponte aqui, Evertune, uma ponte que eu também tinha muito interesse em aprender. Apesar de não ser uma coisa de outro mundo, eu queria muito ter a experiência de mexer, remexer e aprender a configurar isso daqui. É uma guitarra que definitivamente não desafina. Eu não tô brincando, tipo, desde que eu comprei, afinei uma vez e não mexi mais, e ela não desafina, não desafina. E qual a proposta dessa guitarra? Ela vai ser uma guitarra com captadores passivos que me possibilita um timbre muito mais característico a guitarras clássicas em termos de comparação a outras Les Pauls mais clássicas, né? E dentro dessa possibilidade ela não vai ter tarraxas com trava porque ela já possui essa ponte aqui que de fato não desafina, Evertune, sempre afinado, basicamente a tradução de forma chula. E ela também tem esses difusadores aqui para eu poder deixar esses captadores como single coil, que me possibilita ter uma guitarra que não é porque eu prefiro a LTD, mas de fato é uma guitarra moderna, pro meu gosto, obviamente, não estou moderna, que me entrega muito o que eu procuro e vai ser, com certeza, uma grande parceira quando estiver nos palcos por aí, executando o trabalho, de fato, ao vivo, tá? Vamos para o próximo. Sem falar que também, olha o acabamento disso daqui, velho. Ah, outra coisa, por que que eu coloco esses plásticos aqui atrás? Como eu falei, guitarra pra mim não é apenas um hobby, uma brincadeira, um investimento ou algo colecionável. É algo que eu cuido, porque não compro nada pensando em vender, mas tudo que eu tenho tá à venda. A realidade é essa. E pensando em cuidar da guitarra e valorizar a guitarra, isso aqui vai prevenir que eu, mesmo tendo cuidado, arranhe a guitarra, estrague a guitarra e quando eu for vender ou passar pra alguém, ou até mesmo por cuidado pessoal, eu não fico frustrado com a guitarra toda cagada, até porque essas guitarras têm um finish, um acabamento muito rebuscado, e não é o tipo de guitarra que a gente às vezes pode ficar meio que tipo largado, que existem guitarras que a gente não liga, vai, pode acontecer o que for, ela não vai perder o valor. Não é o caso dessas guitarras. E vamos partir para a próxima. Próxima. Essa aqui é uma Jackson, ela também é uma guitarra Signature, do Chris Broderick. Foi uma guitarra que, a princípio, ela tá dentro do que eu procurava, mas não era uma guitarra especificamente, uma guitarra específica que eu procurava num termo de ser uma Jackson com da forma que ela é aqui. Eu procurava assim uma guitarra moderna, mas uma guitarra que me trouxesse a possibilidade de ter um timbre vasto.
onde eu encontrasse a possibilidade de estudar coisas mais clássicas que hoje eu sinto essa necessidade, sim, não por obrigação, mas por engrandecimento de aprimoramento pessoal, desenvolvimento pessoal dentro da música, e, enfim. E isso aqui foi uma oportunidade que apareceu. Eu peguei essa guitarra nova com um colega, o Rui Grandarusson. Tamo junto, Rui, que trabalhava lá na empresa que, de música aqui de Portugal, Lud Music, e eu fiquei lá praticamente grande parte do, desde que eu estou aqui em Portugal. E foi uma guitarra que ele ganhou, né, numa promoção da Fender. Quem não sabe, a Jackson hoje é uma marca coligada com uma Fender. Então ele ganhou essa guitarra, e essa guitarra estava fechada, guardada inclusive na loja. E ele, sabendo do que eu procurava, que eu conversando durante o dia a dia, ele, como amigo, você é um amigo? Chegou pra mim, apresentou essa guitarra, e ela era tudo que eu procurava. Me chamou a atenção visualmente, porque eu procurava um extrato que me trouxesse a possibilidade de tentar configurar algo muito próximo de um extrato, Stratocaster Fender, mas que também me trouxesse a possibilidade de ter uma pegada moderna, né? Com Floyd Rose, para eu poder fazer algumas coisas que eu também tenho vontade, e tocar na rua e coisas desse tipo, que eu iniciei isso, mas eu tava com muito pouco tempo ano passado, e dividido entre a empresa, depois eu fui tatuar, e aí chegou o inverno e já era. Agora eu tô aguardando, tem uns colegas que, tem alguns amigos, alguns clientes que tocam na rua aí durante o inverno, mas eu realmente, para mim, não consigo imaginar a hipótese de eu tocar nesse momento, até para não prejudicar nas outras coisas que eu faço. E essa guitarra, além de belíssima, como podem ver aqui, ó, é uma guitarra que tem um acesso incrível, absurdo. Conta com captadores de Maseo. Ela também dá para você difusar os captadores. A chave de a ponte de três posições aqui. E tem esse botão aqui que é relevante. Eu penso até em desativá-lo. Ele simplesmente liga e desliga a guitarra. Desativa e ativa o som. E nada muito animal, assim. A princípio, esse é o porquê, né, dessas quatro guitarras. Vocês vão ter um detalhamento muito maior em breve de cada uma delas, de forma bem rasa aqui, explicar pra vocês, mostrar a beleza, enfim, o porquê de cada uma. O porquê dessas quatro guitarras agora pra encerrar esse vídeo. Tipo, cada guitarra dessas tem um porquê de estar à minha disposição hoje, né? Nós temos essa primeira de sete cordas, que é justamente algo que eu procurava para desempenhar em projetos que necessitam de uma guitarra de sete cordas, e uma guitarra que não fosse cara, que é uma guitarra que acrescentasse visualmente para o que eu procuro também, e que tivesse um preço muito, muito, muito justo para o que eu procurava. Hoje, se eu fosse comprar uma guitarra específica para o que eu procuro de sete cordas por valor, beiraria aí 4, 5, 6 mil euros, que é um investimento que para mim hoje não se torna interessante, né? E expliquei durante o vídeo o porquê daquelas duas Les Paul, e a última lá, que é a Jackson, é algo que vai me possibilitar estudar bastante, muitas coisas que eu planejo hoje. Vai ser uma companheira muito grande nessa jornada busker, que é cada na rua, onde eu vou poder desempenhar muita e muita coisa. É uma guitarra que segura muita afinação, apesar de ser Floyd Rose, de ter uma ponte Floyd Rose. É isso, um bom profissional, ele precisa investir em boas ferramentas antes mesmo dele ter um retorno financeiro com aquilo. A música, para mim, não é algo que eu necessito jogar minha... Não é algo que eu boto a minha necessidade financeira hoje. Mas um trabalho bem feito, ele demanda de investimento, de tempo, de energia, de programação, de muitas coisas. E antes disso, há um tempo atrás, eu pude ver o potencial da venda de instrumento. Então, eu pude ter a oportunidade de pegar muito desses materiais aqui, não do dia para noite. Eu não cheguei na loja e comprei. Era muito uma caçada, tipo um sniper mesmo, e dentro disso eu consegui ter algo que me favorece, tanto para gravar minhas coisas, para estudar, para estar preparado quando uma possível ou não oportunidade chegar, e não ficar, ai meu Deus, será? Ai, eu não fiz antes. Então a preparação é algo que é a antecedência, né? É a preparação para que quando a oportunidade ou a necessidade chegar, você já esteja munido daquilo para executar com excelência o que você planeja fazer. Então, a princípio, esse é um pouquinho do porquê essas guitarras hoje na minha vida. É uma mistura de investimento com satisfação, com muita luta, com muita correria, com muita pesquisa,
e com muito propósito, sabe? É, muitas pessoas às vezes acreditam por ignorância, ou ignorância no sentido de não ter um conhecimento, e de fato perguntam por que, que você tem quatro guitarras. Eu explico quando principalmente a pessoa está indagando no sentido de querer entender. Mas tem outras pessoas às vezes que perguntam de uma forma mais chula, achando que é brincadeira, achando que é tipo como se fosse, como se eu criasse passarinhos. Aí eu tenho 10 passarinhos na minha casa. Não é isso. É tipo, é um investimento que não é barato aqui no Brasil, muito mais. E é algo que eu trato como não só uma coisa que vai me dar o bem-estar, mas como reserva. Eu, nada disso aqui é brincadeira. A primeira oportunidade que eu tiver de vendê-las, eu vou vendê-las muito bem, porque eu comprei muito bem e fiz jogos muito bons. Mas eu não tenho muito apego a coisas materiais, mesmo que aquilo represente, véio, foi o momento, eu vivi aquele momento. Isso tudo aqui, eu tô vivendo o momento. Então, nada que é material é maior do que eu, nada que é material é maior do que você. Então, nada dessas merdas, mesmo que financeiramente possamos estar distante daquilo, nós temos que procurar um caminho. E essas guitarras expressam muito bem algo que eu passei por grande parte da minha vida. Eu fui o tipo de pessoa que, antes disso aqui chegar, eu cheguei com a guitarra em casa, que eu vou provavelmente botar aqui, a guitarra que foi. Minha primeira guitarra, que foi fruto de muito esforço, que meu pai conseguiu ali comprar, enfim. E nós fomos numa loja, que essa loja ficava perto do comércio dele. E dentro dessa loja apareceu a oportunidade de eu ver um dia ela numa promoção, juntou a chance ali do meu pai poder comprar dividido para várias vezes. Compramos, ele comprou, na verdade, eu pude chegar em casa e lembrar, caramba, agora eu preciso de um amplificador de cabo. E não tinha nada disso. A única coisa que veio foi uma capa e uma correia, que foram de brinde, e dentro disso foi o primeiro passo disso tudo. Desde então, é algo que me motiva muito, algo que me faz muito bem. Foi muito difícil ficar 6 anos desconectado de tudo isso, focando para estar aqui hoje, usufruindo da melhor forma dessas possibilidades. Então, não existe sorte, não existe brincadeira, não existe algo... do dia para noite, é algo realmente de muita luta, de muita pesquisa. Hoje, inclusive hoje, eu abro mão, às vezes, de estar num momento de extremo relaxamento, sem fazer nada. Para mim, isso não faz sentido mais. Muitas pessoas gostariam de estar no domingo de cabeça na cama aqui, sem muita preocupação. Eu estou aqui preocupado em construção da minha... Preocupado no bom sentido. Construção da minha carreira, do meu desenvolvimento, da minha vida. E o que eu poderia resumir para vocês... um pouquinho do porquê dessas quatro guitarras seria isso hoje. Espero que isso sirva de alguma forma de inspiração para vocês. Muitas pessoas que me conhecem desde muito novo, desde criança, sabem a luta que é para estar aqui hoje, me comunicando de uma forma muito fluida, tendo um poder de oratória, podendo editar um vídeo, podendo editar uma música, tendo multitarefas aí para poder me manter e construir uma realidade de construção de fato, né? É redundante, mas... construir um trabalho para poder me manter dentro de uma realidade que se torna muito favorável, que infelizmente, apesar de eu amar meu país, esses investimentos aqui beirariam, não tenha dúvida, mais de 6 dígitos. Eu não estou brincando. Você perguntar para mim, vale isso? Tem muita gente que paga, mas no Brasil, para mim, não se tornava interessante ter um investimento desse, mesmo que com um bom propósito dentro de casa, e mesmo que se eu tivesse uma rotina profissional musical. A maioria das coisas que eu procuro estão vinculadas para cá. E eu agradeço muito a Deus a oportunidade de estar aqui hoje. Estou compartilhando isso com vocês resumidamente para que sirva de alguma forma positiva, como incentivo para você que torce por mim, para você que está na luta, independente da sua jornada. Nada disso é brincadeira. Eu sei o que foi lá atrás, às vezes, poder abrir mão de ter um carro, uma moto, que já era uma coisa um pouco distante por grande parte da minha vida, da minha realidade. Para poder manter meus instrumentos, para poder treinar, para poder estudar, para poder tocar, para poder criar projetos, para poder entrar num alto nível dentro das minhas limitações na música e ver as pessoas às vezes me limitarem a um instrumento que para mim aquilo ali estava infinitamente inferior a mim. Uma guitarra dessa está infinitamente inferior a mim. Então, carro, vida, casa, guitarra, qualquer coisa material, mano, que fuja ali realmente ao que realmente é real na vida, nada disso tá superior a mim, velho. E eu acho que é o pensamento que qualquer ser humano deveria ter, porque isso faz com que você fique feliz pela conquista alheia, isso faz com que você não crie sentimentos de inveja diante a crescimento e desenvolvimento de qualquer pessoa. A vida passa, não é
não é brincadeira, e a gente tem que ter motivos. Tem que ter motivos. Eu já vi muitas vezes as pessoas dizerem pra mim: pô, Rafa, você faz muitas coisas. Eu te pergunto, essas coisas todas me trouxeram aqui hoje, apesar da correria da vida, eu me sinto muito feliz. E aí eu te pergunto, onde é que essas pessoas estão hoje? O que é que essas pessoas estão fazendo? Entre estar preocupado e na correria, fazendo coisas que não me representam, eu prefiro muito mais pagar o preço de construir meu sonho, independente daquilo estar da forma que eu acho que deveria estar ou que as outras pessoas deveriam achar ou não, tá? Então, o que eu tinha para dividir para vocês hoje é o início de uma semana. Queria iniciar essa semana de conteúdo com esse vídeo, é um pouquinho mais extenso, mas resumidamente é isso, tá? Tamo junto, muito obrigado. E é isso, galera. Vamos pra cima, porque a vida é isso. Independente de onde você venha, não existe cor, não existe, enfim, não existe classe social que pode determinar onde você vai chegar ou não. Obviamente, existem caminhos mais difíceis, que pra uns são mais fáceis, outros, mas pra outros é mais difícil. Mas eu digo pra você, nada da minha vida caiu de mão beijada, caiu do céu, e eu tô aqui na luta. E hoje eu ouço de muitas pessoas que tiveram muitas mais oportunidades que eu sou sortudo. Então, se sorte é isso, que bom. Tamo junto, galera. Vamos pra cima.